Abriu o placar logo cedo, cabeçada do Wesley, né, Gustavo? Isso, e o Juazeirense demorou, né, para conseguir buscar a virada, mas buscou. Cobrança do Railan enganando o Gustavo. Gustavo ainda chega a tocar na bola, mas ela entra 1 a 1. Aí no final, o artilheiro apareceu. Pois é, o cruel, né? Salatiel. Girou em cima do zagueiro e contou com a sorte. Artilheiro tem que ter faro de gol e um pouquinho de sorte. 16 pontos ganhos do Juazeirense. Tá praticamente com a mão na vaga. Falta muito pouco, né, Gustavo? Exatamente. Tá pertinho de conseguir.